Seguindo ainda com notícias aqui da nossa cidade, a ForGreen, uma empresa que atua no ramo de energia solar, captou nos últimos meses 226 milhões de reais por meio de dois certificados de recebíveis imobiliários, o CRI. Esse dinheiro, ele será investido na construção de usinas fotovoltaicas em seis cidades aqui do estado de Minas Gerais, dentre elas a cidade de Piuí. A empresa For Green Energia Renovável captou nos últimos meses 226 milhões de reais em certificados de recebíveis imobiliários. Para expandir seu projeto de energia solar. E Piuí é um dos municípios que receberão os primeiros aportes. Piuí será uma das cidades beneficiadas com a construção de novas usinas fotovoltaicas, consolidando-se como um polo importante no plano de crescimento da empresa. A cidade faz parte de um projeto mais amplo que prevê a construção de 55 usinas até 2025, sendo uma das principais localidades escolhidas para os primeiros investimentos, juntamente com Barbacena e São João del Rei. Essa iniciativa reforça o papel de Piuí como um dos motores do avanço da energia solar no estado. A Forgreen vem apostando fortemente em Minas Gerais e Piuí destaca-se como um dos principais focos de desenvolvimento com usinas solares já em operação e novos aportes a caminho. Os investimentos ajudarão a posicionar a cidade como um exemplo de crescimento sustentável, aproveitando os incentivos fiscais do estado e a excelente radiação solar local. A escolha de Minas para os investimentos deve-se pelo pioneirismo no Estado no setor, além da sede da empresa também estar alocada em Minas. O protagonismo proporcionado pelos incentivos fiscais, como a isenção do Imposto de Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS, a boa radiação, a infraestrutura das redes de distribuição e um consumidor mais maduro e em crescimento também.